é incrível. Lei Federal de 1999 obriga as escolas particulares a afixar em lugar visível, com 45 dias de antecedência, a lista de material escolar para o ano. O deputado Alfredo Nascimento, do Amazonas, acha que essa regra tem que ser atualizada e as escolas precisam disponibilizar as listas pela internet e com 60 dias de antecedência. Eu considerei a exigência aberrante. Cada escola deve ter as suas regras. Em vez de alterar essa lei de 1999, este projeto deveria revogá-la. A propositura poderá ser aprovada sem passar pelo plenário, bastando a aprovação pelas comissões. A Comissão de Defesa do Consumidor aprovou. Foi relatado pelo deputado Paulo Aze, da Bahia, que deu parecer favorável. Terá que passar ainda pelas comissões de Educação e de Constituição e Justiça e de Cidadania. Até a próxima.